Isso, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse solo, na verdade, é uma música que eu tô terminando, velho, e tá quase pronta, tá ligado? Deixa o seu like, compartilha com a galera aí e se inscreva no canal se ainda não for inscrito, mano. Dá uma força aí pro canal, tá ligado? E é isso, mano. Espero que vocês tenham de verdade gostado desse vídeo. Essa música, na verdade, é uma música que eu tô terminando ainda, tá ligado? É só o solo dela. Logo eu saio com a letra e tudo. Demorou? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado e obrigado a vocês por não desistirem de mim, tá ligado? Eu tô de volta, o canal Samuel Domingues vai voltar com tudo, tá ligado? Só tô terminando de arrumar o celular e logo eu volto com muito mais conteúdo, muito mais vídeos, demorou? O MCs na Escola 2 tá sendo feito já, pra alegria de vocês. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado, até a próxima, tamo junto e tchau.